Sobre esse vídeo aqui, logo quando eu terminar de falar, vou colocar de novo para vocês reverem. Então, sobre essa parte aí, ó, que o mastim tibetano chega perto da comida aí dos outros para os outros se retirarem. Então, isso significa o quê? Isso vai para, de exemplo aí, para quem tem cachorro, né? Quem tem mais de um, quando outro da matilha tá comendo, né? O líder chega perto. Vou dar um exemplo para vocês aqui. Você tem dois cachorros, né? Então, um come e vai lá e toma a comida do outro, ou então não deixa o outro comer de jeito nenhum, né? Você joga a comida, ele quer pegar ali antes do outro comer. Por quê? Na selva, né, o líder, ele tem que comer primeiro, né? E os outros depois. Então, esse mastim aí, ele chega perto dos lobos, ele não... Isso aí é pra ele provar que ele é o líder, né? Ele tem que mostrar a dominância primeiro na comida. Mesmo que ele não queira comer aquilo ali, ele não vai deixar os outros, entendeu? Ele vai colocar os outros pra longe, né? Os outros vão ter que se afastar ali, mesmo ele não querendo, ele vai ficar por ali. E aí, quando ele se afastar, os lobos vão chegar lá e vão começar a comer, né? Quando verem que ele não quer nada com aquela comida, ele tipo dá a ordem liberar para comer. Igual a gente dá ordem assim, a gente fala pro cachorro, a gente se afasta do cachorro e fala come. Não adianta, a gente começa a fazer a dominância do cachorro aqui. Aí a gente vai lá, né, coloca a comida no chão e manda o cachorro ficar, a comida bem nos nossos pés, e fala come, e o cachorro vem e come com a comida muito perto da gente, não vai funcionar, entendeu? Então, o certo é você se afastar e o cachorro não comer. Quando você der ordem, come pra ele comer, entendeu? O certo é isso, porque se você estiver mandando o cachorro comer na ordem que for, não, o filhotinho de Rottweiler apareceu, aí ó, fez 20 dias hoje, já começou a andar. Esse aqui não é um dos maiores, tem um aqui que dá dois dele. Então, aí já veio dois. Então é isso aí. Vou colocar o vídeo aqui de novo. E aí vocês coloquem isso na cabeça, né? Quem tem cachorro aí, não adianta tentar fazer essa dominância desse tipo aí, que dá errado. Então, por isso que o mastim tibetano tá fazendo desse jeito aí, né? Ele chega lá pra mostrar a liderança, ele pega, coloca os lobos pra sair ali. O queira comer ou não, ele vai ter que fazer aquilo, né? Então, esse tipo de lobo aí é um lobo, ele não é o tal do lobo cinzento, não, o lobo cinzento é bem grande mesmo. E aí a briga ia ser bem feia, né? Mas esse tipo de lobo aí, ele não aguenta esse mastim aí, né? Porque na verdade, quase todos aí partiram pra cima do mastim, né? Mas pode ver aí que na hora ficaram tudo com medo. Se fosse só um ali, o mastim triturava, né? Não tem jeito. Então, valeu, até o próximo. No vídeo anterior, eu também falo desse mesmo assunto aí. Até o próximo.